Salve, rapaziada, suave, eu sou o Eric, tô começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês hoje, mano. Bom, rapaziada, hoje eu tô aqui no campo, mano, como vocês sabem, é um campo gigante, tô com o Vitor aqui também. A gente vai fazer o vídeo de desafio com o estilingue lá que eu falei pra vocês que a gente ia fazer, certo, rapaziada? Eu tô com o estilingue meu aqui, ó, na minha mão, que eu fiz no vídeo passado que eu falei pra vocês. Mano, a gente vai colocar uma garrafa ali naquele banco ali, tá ligado? A gente vai colocar uma garrafa ali e a gente vai colocar uma câmera também ali em cima naquela grade ali pra poder filmar a garrafa, tá ligado, mano? E, rapaziada, vai ter um castigo no final pra quem perder, mano. Tipo assim, vai funcionar, tipo, o que mais acertar os tiros na garrafa vai ganhar, tá ligado? É só isso mesmo, tipo, o desafio. Aí quem perder vai ter que atravessar esse campo e voltar 2 vezes, sem parar, correndo. Sem parar, demorou? Oi? Oxi! Do nada. Então, rapaziada, antes de começar o vídeo, mano, deixa seu like aí pra fortalecer, certo? Se inscreve no canal se você não for inscrito. Me segue no Instagram, EricsipYT. Primeiro link da descrição aí embaixo, certo, rapaziada? Compartilha o canal pra geral, pra gente crescer muito, tá ligado, mano? E também vai no canal do Vitor, que vai estar no segundo link da descrição aí embaixo, certo, rapaziada? Pra postar, vai lá. É, ele postou um vídeo já, só que ele não postou o resto. Tem que postar o resto do vídeo dele, certo, rapaziada? Então, mano, sem mais enrolação, bora pro vídeo, tio. Então, rapaziada, já posicionei a câmera aqui, vocês estão vendo. Oi! É aqui a garrafa, aqui tá nosso sniper. Ali tá o Vitor configurando a câmera, né? E, rapaziada, mano, eu e o Vitor vai tirar ímpar para agora pra ver quem vai começar atirando, certo? Ímpar. 7 é ímpar. Ganhei! Bora, Zé, você vai começar atirando então, certo? Vai ser 8 tiros de cada um, Zé. 8 tiros de cada um. Se os dois errar, os dois vão ter que correr o campo inteiro e voltar, sem parar. Certo, rapaziada? Então bora atirar, mano. Então, rapaziada, o Vitor vai começar atirando aqui, mano. Será que ele vai acertar ou será que ele vai errar? Eu vou acertar. Duvido! Ué, você atirou sim. Você tava até se mostrando bom de mira com ela. Rapaziada, se tiver um pouquinho de vento aí, porque tá muito vento aqui no campo, velho. Olha as árvores, tá balançando muito, velho. É, não tá dando pra ver, mas tá muito frio, velho. Sério, mano. Então vai, Vitor. Sua primeira tentativa, bora. Cuidado na câmera, Zé. Caralho! Passou perto, Zé. Foi muito em cima. Foi em cima da garrafa aqui, rapaziada. Foi em cima, mano. Foi bom o primeiro tiro, rapaziada. Agora eu vou dar meu primeiro tiro, mano. Então, gente, agora meu primeiro tiro, certo? Vamos ver se eu consigo acertar. Nossa, foi minha perto, mão! Foi perto, foi muito longe. Foi muito perto. Nossa, minha mão! Foi muito perto de longe. Agora é o Vitor, segundo tiro dele. Me dá. Mano, o elástico voltou na minha mão, velho. Tá doendo muito, mano. O cara lá atrás balançando, rapaziada. Da hora. Né? Agora é o segundo tiro do Vitor. Agora não tem erro. Não tem erro. É, eu acho que vai ter sim. Bora. Boa! Acertou? Ah, quase, mano. Oh, mano, aqui na câmera parece que acertou muito, velho. Aqui tá o chão, bateu tipo aqui no chão. Sério? Cara, que bosta. Eu não filmei seus braços, mas beleza. Foi muito perto, velho. Agora eu acerto, mano. Segundo tiro, meu rapaziada. Duvido, velho. Duvido. Aqui tá frio pra caralho. Oh, você é muito ruim. Não, você é muito ruim. Ah, Zé, o estilinho, que dó. Que dó! Ah, velho. Me dá essa porra que eu vou acertar agora. Pega o celular então aí no ar, vai. Oh my god! Agora o terceiro tiro do Vitor. Olha a mosca! Otário! Otário! Ah, corre, cara! Então vai, velho! Mano, olha o Natan, é verdade, Vitor. Eu não tinha visto o Natan. É o Natan, rapaziada. Você acha que vai poder chegar lá? É o Natan. Não, tá louco? Vai. Eu acho que o Vitor vai errar. Ah, mano! Ó, você tá melhor que eu, Zé. Eu tô mó ruim, Zé. Rapaziada, o Vitor tá melhor que eu, mano. Eu tô muito ruim pra tirar, velho. Tô melhor que você, mas não tô acertando. O que adianta? Ah, mas você tá passando mais perto do que eu. Daqui, vai. Mas não adianta, pode chegar. Porque toda chegando perto eu não vou acertar. Escolher essa pedra aqui. Esse cocôzinho de coelho. Então vai, agora grava eu. Eu quero comer sucrilho. Do nada. O que você tem falado na sua rodada, Eric? Nada, sem enrolação, bora. Eu tenho que acertar, por favor, meu Deus. O que é esse desafio do Vitor? Caraca, essa filmada ficou da hora. Nossa! Ah, beleza, velho, mano. Meu terceiro tiro foi bom, pelo menos, rapaziada. Ai, caralho! Meu Deus! Acho que é pra mim. Tá, sua vez, tá. Credo! Vou pegar a maior pedra que tem aqui. Pode ir? Pode. Ele vai errar. Ah, mano. Quase! Não tem jeito de ser quase, não, quase não é. Aue? Ai, Vitor. Eu tenho que ganhar isso daqui. Para de mirar pra mim que dá um cagaço isso aqui. Só deixa eu dar um girinho na câmera. Corre, filha da puta. Corre. Meu Deus, mano, o celular girou muito, Zé. Meu Deus! Zé, como será que deve ter ficado na câmera? Gente, agora é meu quarto tiro. Nossa senhora, Zé! Não foi. Que merda, mano. Passou triscando, velho. Ah, mano, eu vou acertar isso. Eu vou acertar. Eu tô confiante demais. Aqui é o pai. Aqui é o pai. Não vai, não vai. Eu vou acertar. Eu vou acertar aqui. Nossa. Cara, você é muito burro, Zé. Ah, Zé. É triste ser burro, né? Cadê as pedras, mano? Se eu fosse pelo menos burro, estaria bem. Mas eu sou feio também. Quinto tiro do Vitor agora, rapaziada. Foi fraco, mano. Ai, ai. Bora, Vitor. Ah, credo, não. Essa foi ruim, Zé. Agora é minha vez. Passa o estilinga. Não. Passa. Dá o estilinga, caralho. Meu quinto tiro, rapaziada. Ah! Horrível, horrível, horrível. Ai, ainda acertou. Ah, mano, tá muito ruim. Tu não sabe nem pegar no estilingue, velho. Tá vermelho, Zé. Ah, olha isso. Tá dando pra porra, Zé. Ai, pega a câmera, pega a câmera. Ah, tá com essa merda, vai. Jogar? Vai. Caralho! Vez do Vitor agora. Sexto tiro do Vitor, rapaziada. Será que ele vai acertar agora? Ou será que ele vai errar? Veja no próximo capítulo. Vai, Vitor. Agora é sério. Meu Deus! Foi perto, Zé. Foi perto, Zé. Na moral, Vitor, não joga meu estilinga. Não falou nada? O diretão? Eu não falo. Direto e reto no assunto. Tu erra. Horrível, mano. Ah, velho. Ô, eu tava na direção, Zé. É que eu abaixei o estilinga, Zé. Meu estilinga! Sétimo tiro do Vitor, rapaziada. É, passou um pouquinho longe, eu acho. Mano, um pouquinho reto, só, velho. Eu acho. Nossa, eu tenho que acertar. Ah, Vitor. Vitor. Eu vou te matar, Vitor. Vitor. Vou te matar. Mas só é a fita, não é? Ah, não. Eu vou ter que arrumar isso aqui e já volto com vocês, rapaziada. Rapaziada, arrumei a bagaça do Vitor, tá mais ou menos. Agora bora continuar o desafio, mano. Você tá na sua penúltima pedra e você vai perder. Penúltima, e eu também já? Verdade, eu vou perder, o Eric também vai, não vou ter que correr. Não vai ter que correr nesse frio. Mano, vocês tá achando que aprender é uma bosta, né, velho? Tipo, correr e voltar, mas primeiro que cansa pra caralho, tá frio pra porra, velho. Na moral. Tem que acertar. Mano, eu tenho que acertar pelo menos uma. Só pra você correr. Ah, minha mão de novo. Ele vai falar que eu quebro o estilingue. Ah, minha mão de novo, Zé. Machucou? Não tô assistindo nada. Otário. Ô, Zé, eu baixei o estilingue bem na hora que eu atirei, Zé. Tá perdendo pra caralho, minha mão. Trick shots com o estilingue. Peguei mais 4 pedras. Por quê? A última rodada. Agora é a última rodada, Vitor. Já pensei nas vezes acerta, velho? Não, eu vou acertar. Não, tá repreendido. Eu vou acertar e você não. Vai então, duvido então. Você vai assim então. Tem que ser agora. Não tem como ser depois, é agora. Não vai ser nem agora nem depois, é. Meu Deus! Oh, não! É, Vitor, eu acho que você já vai ter que correr, né? Tomara que eu acerte agora e não precise correr. Último tiro meu, rapaziada. Agora tem que acertar, velho. De um jeito de outro. Não acerte, pelo menos você vai ter que pagar junto comigo. Chupa! Nossa, foi horrível ainda! Foi horrível! Foi pior de... Meu Deus! Goleiro, caralho! Vou fazer também com o celular. Mano, tá um frio. A gente vai ter que correr, Zé. Tá, aqui vai... Eu vou primeiro. Você é primeiro? É, eu comecei primeiro pra demorou, primeiro. Então, vai. Pode correr o máximo que tu conseguir, não vai parar. Não vale de ficar só. É correr. É correr, caralho. Não, se você parar, você vai de novo, simples. Mano, é uma prenda bosta, tá ligado, mano? Mas, tipo, tá muito frio, velho. É muito grande o campo, mano. E aí, Vitor, que é gordo ainda, puta que pariu. Vai! 3, 2, 1. Ai, ai. Vai, sem parar. Se você parar, você vai de novo. Ai. A câmera caiu. Zé, mais rápido, você tá andando, Zé. Ele tá andando. Ah, eu acho que o Vitor pagou mais ou menos, né? Eu acho que é minha vez agora, fudeu. Tá cansado? Tá mesmo? Agora é minha vez. Zé, pior que eu tava com sangue frio. Eu comecei a correr, minha perna começou a esquentar. Começou a doer muito. Vem, eu tô... Mano, não sei... Ah, vai. Bora, bora. 3, 2, vai! Olha, cara, tá... Já cansou? Ele correndo, mas é engraçado. Rapaziada, eu tô cansado ainda. Para não! Vai, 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 vai! Qual a sensação de você estar parado mal tempão numa corrida, louca? Eu não consigo falar. Foi bom, Zé. Eu acho que eu vou morrer. Mano, nós estamos parados há tanto tempo brincando aqui com o estilingue, velho. Que tipo assim... Tá dando choque no meu pé, Zé. Eu também. Velho, meu pé tá dando choque, mano. Tá dando demais. Velho, tô muito gordo, mano. Tem que treinar. Então, rapaziada, o vídeo foi esse, mano. A gente tá indo embora aqui de bike agora. A gente descansou um pouco aqui, velho. Mano, a gente descansou. Só que eu ainda tô um pouco cansado, velho, na moral. Tem que pedalar até lá em cima pra casa, velho. Tô morto, mano. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. A gente viu aí que a gente é muito ruim de mira, eu e o Vitor. Mas vai tirar ele na rua pra não ter medo da câmera. Zé, a gente descobriu que a gente é muito ruim de mira, sem maldade. A gente é horrível, velho. A gente não acertou nenhuma, rapaziada. E pior que quando a gente tá brincando com estilingue assim, tipo, só a gente sem gravar, a gente acerta, tá ligado? Mas é isso, rapaziada. Deixa o like aí no canal. Se inscreve se você não for inscrito ainda. Compartilha o canal pra gente crescer mais e mais. Me segue no Instagram, EricsipYT, que é o primeiro link na descrição embaixo. Vai no canal do Vitor, que tá no segundo link na descrição, rapaziada. Vai lá. Tô com 3 vídeos pra postar, vai lá. Dá um likezão no canal dele, rapaziada. Então é isso, mano. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui! Beijo!